meninas! Então, muita gente me pediu pra me mostrar a minha coleção de maquiagem. Aí eu sempre ficava enrolando, enrolando, porque eu tinha que ajeitar, tava tudo bagunçado. Agora que eu dei uma ajeitadinha, mais ou menos, então eu decidi gravar. Então eu espero que vocês gostem. E é isso, e deixa eu explicar, eu não tenho muitos produtos, mas eu acho que eu tenho, tipo, o necessário pra uma pessoa só, pra mim mesma, então já está bom, mas é claro que eu sempre quero mais, mas a gente se vira com o que a gente tem, então vamos lá. Então é aqui onde a mágica acontece. Tá chovendo, então por isso que tá esse barulho. Mas enfim. Aqui tenho meus hidratantes, perfume que eu uso sempre, então eu deixo aqui. Hidratante, desodorante. Que nessa caixinha eu guardo o creme pra pentear o cabelo. Meu demaquilante. Tenho da Vult, tenho uma escova. Tônico. Então aqui são mais os produtinhos assim, cosméticos. Já aqui é a mesinha, né? Que é uma escrivaninha. Eu coloco um paninho pra não sujar a mesa. Então, aqui eu tenho o espelhinho que eu fico olhando aqui. Aí, nesse potinho eu roubei da cozinha e eu coloco o algodão aqui dentro. Eu comprei esses algodãozinhos que são assim, porque os outros soltam, sabe? Os outros normais, eles ficam soltando os pedacinhos, então fica ruim. Então eu comprei esses aqui, que são melhores para tirar a maquiagem. Aí eu tenho o borrifador de água, que eu tô usando assim todo dia pra umedecer pincel, assim. Essa luminária eu deixo virada pra parede, porque ela é muito forte. Quer ver? Tá vendo? Ela é bem forte. Então eu deixo ela virada pra parede. E é ela que eu uso quando eu vou me maquiar, pra gravar os vídeos. Nessa caneca aqui, nessa xícara, né? Tem os pincéis pro rosto. Estão todos sujos, eu tenho que dar banho neles. Aqui nessa canequinha aqui tem os pincéis de olhos. Isso aqui eu nem uso, eu deixei aqui pra ver se eu usava mais. Mas acabei nem usando. Aí aqui nesse potinho são os batons. Então eu tenho. Calma aí, deixa eu sentar. Então, vamos lá. Então, é um vidrinho, né? Então eu guardo os batons. Ah, isso aqui é pra pentear a sobrancelha. Então, vamos lá. Eu tenho o Hug Me da MAC, que é uma cor muito linda. Que eu acabei salvando ele porque tava no banheiro da minha mãe derretendo. Olha só. Tá vendo? Não tenho mais quase nada. E a cor é linda, é tipo um nude. Tá. Eu tenho. Esse aqui é muito lindo. Eu tô amando ele. Só que, tipo, né? Não é muito usável no dia a dia. Porque olha a cor dele. É um rosa. Super, super rosa. Aquele rosão, sabe? Então eu acabo. Eu uso. Mas não muito. O que eu tô usando mais é esse da Avon. Que é o. A cor é o pink. Aquele do Shine Revolution. Eu tenho dois da Contém um Grama, mas isso acho que não vende mais, não vende separado, que eu comprei num kit, veio eles. Tem o Balm da Victoria's Secrets, eu tenho aquele batom da Vult, e eu tenho o gloss. Esse aqui é da Maybelline e esse aqui branquinho é o da Capricho. Então eu deixo eles aqui. Do lado aqui eu tenho duas paletinhas. Uma é do Japão e o outro é da Luisance. Não sei se é assim que se fala. E aqui é o gaveteiro onde eu guardo as maquiagens. Bom, deixa eu explicar um pouquinho dele. Eu comprei no Armarinhos Fernando e eu paguei R$ 15, mas ele não é alto. Eu vou comparar ele com um gloss assim. E é, ó. Ó, tá vendo que ele é bem curto, ele é bem pequeno, eu ia falar curto, mas ele é bem pequeno, então não cabe muita, muita coisa. Então, vamos lá.
Na primeira gaveta, é uma gaveta mais chatinha. É só um protetor solar, amostrinha, sabe? De protetor solar. Tem uma esponjinha. São produtinhos assim que eu não uso tanto. Aí tem repelente, mais protetor solar. Isso aqui é pra tirar cravinho do nariz, que é muito bom. Então é mais protetor solar, tá? E tem uns band-aids aqui embaixo. Na segunda gavetinha, é a minha gaveta preferida. Eu vou tirar assim, porque senão vai ficar caindo. Olha só, deixa eu ver. Então assim, nesse potinho, eu coloquei os blushes. Então, eu tenho o blush da Vult. Olha só, aqui são os blushes da Vult. Essa é a cor 4. Essa é a cor 5. Não, calma. Tá certo. Essa é a cor 5. Que quebrou, aí eu tentei compactar, mas ficou feio. Aí eu tenho esse daqui que é da embalagem velha, mas a cor é bem bonita, a cor 4. E eu tenho esse blush em creme que é da Vult, que é na cor 3. Ele é mate. E eu adoro ele. Tô usando ele. E esse aqui é da Natura. Ele é bem pequenininho. Na cor 4 também. Aí eu tenho o Dream Mousse. E um blush que é do Japão. Um que é laranjinha. Aí aqui do lado eu tenho o meu corretivo do Damolinos. Esse aqui é uma base, aquela base protetora da San Max. Só que é uma cor mais clara que o tom da minha pele. Então eu não uso, eu deixo de lado. E a única base que eu tenho que, assim, eu uso é essa da Avon, que é Hydrating Foundation. Mas eu nem uso tanto. Mas se eu uso, base é essa daqui, que é a única, né? Aí eu tenho o pó da Maybelline, aquele super natural. Eu tenho o... Esse aqui acho que é a maquiagem mais recente que eu comprei, que é aquele duo, que é um... Um é o bronzer e o outro é o iluminador. Deixa eu abrir pra vocês. Ó, ele é assim, ele é bem bonito, eu tô usando. Esse lado mais claro é o bronzer. E esse aqui, um lado mais escurinho, é um iluminador. E aqui eu tenho o pó da Chanel, que tá acabando, então eu tenho dó de usar. Ele é translúcido. Quer ver? Olha só, tá vendo que tá aparecendo fundinho? Tem, então eu acabo nem usando. Eu tenho isso aqui que é da Vult, que é ficou muito escuro pra mim, então também deixo de lado. E esse da Sinful Colors, que vocês já viram várias vezes em favoritos do mês, né? Aqui é um iluminador, só que é do Japão. E eu também não uso muito, não. Então vamos guardar a gavetinha. Na terceira gavetinha são sombras. Eu vou fazer a mesma coisa, eu vou tirar pra... Porque senão fica caindo, entendeu? Se abre muito, cai a gavetinha. Então, aqui são sombras. E eu tenho da Vult. Eu tenho essa sombra da Duda Molinos. Esse é o Brownstone. Ele é um marrom bem... Mas eu acabo não usando tanto. Ele é bem, bem escuro. E esses três aqui é da Victoria's Secrets. Sombra, gente, eu não uso tanto. Eu uso, gosto muito dessas mini paletinhas, né? Esses duos dessa marca PAC, que é aquela marca japonesa. Aqui, tá vendo? São bem bonitas, eu gosto delas. Ah, eu tenho esse aqui da Vult. E eu gosto desse quartetinho da Revlon. São sombras que eu mais uso, assim. Aí eu tenho esse aqui, esse que é eyeshadow da H&M. E eu tenho esse aqui que é um... Tipo uma amostrinha de blush. Calma aí, deixa eu tirar isso aqui. Que é uma amostrinha de um blush da Lancôme. Eu andei pesquisando porque... Eu fiquei em dúvida porque ele é um blush, só que ele é bem pequeno. Então eu uso, acabo usando como sombra, porque não dá pra passar um pincel aqui. Então eu ganhei da Luísa. E aí eu acabo usando como
sombras mesmo, porque ele é bem pequeno pra passar o pincel aí. É, eu tenho esse aqui, que é da Natura. E eu tenho essa paletinha que é da Victoria's Secret. Olha só como é. Vem três sombras, um blush, lá vem um lápis com rímel. Então essa... Ah, eu tenho sombras assim da Vult, que elas são essas coloridinhas assim. Também não uso. Na última gavetinha, eu tenho máscaras para cílios, que eu tenho o Colossal e o da Avon. Eu tenho um Curvex e eu tenho lápis e pinça e delineadores. Então, de lápis eu tenho da Vult, dessa aqui que é de R$1,99, sabe? Tenho da Avon, que ele é super gigante, ele é um prata bem bonito. Olha só, ele é bem bonito. Eu tenho delineador assim, sem marca mesmo, que acabou saindo. Tenho esses jumbos da Avon. Tenho gloss, mais gloss, eu tenho esses da Capricho e da Victoria's Secret aqui atrás, que eu não uso muito não, então eu deixo aqui. E esse aqui é delineador da Vult, lápis colorido, delineador de boca. E, meninas, é isso aí que eu tenho de maquiagem. Vocês viram, não são muitos, mas é só isso. Mas é bom, digamos assim, que é o suficiente pra uma pessoa só, né? Então é isso, meninas. Então espero que tenham gostado. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.